Olá, meu nome é Patrícia, eu tenho 30 anos, eu trabalho em um escritório, sou casada, tenho 2 filhos. Eu quero compartilhar a minha história com você. Fica comigo só 3 minutinhos e serão os mais importantes da sua vida. Se você está aqui, é que você decidiu mudar a sua vida. Primeiro, eu sempre fui gordinha desde a infância, mas eu consegui eliminar 27 quilos em 3 meses. Muita gente que me conhece me diz: nossa, como você mudou, emagreceu muito, o que você fez? Porque imagina, quem pesava 97 quilos, com 1,63 m de altura, eu realmente era gordinha. Mas agora, com 70 quilos, tô bem diferente mesmo. Eu tô me amando e o meu marido tá todo ciumento. Mas eu já vou te contar o que eu fiz. Se deu certo pra mim, pode dar certo pra você também. O que eu mais ouço, as minhas amigas, meus parentes dizem: eu não acredito que você emagreceu tanto, você é outra pessoa. Eu realmente me emociono muito em compartilhar minha história com você, porque eu melhorei a minha saúde, eu melhorei a minha autoestima, e eu quero que você e milhares de pessoas também recuperem sua saúde e recuperem sua autoestima. Quero dividir com você a minha dor, a minha experiência e te ajudar a ter mais saúde e alegria na sua vida também. Eu consegui eliminar em 3 meses 27 quilos, sem fazer dietas malucas, sem ir à academia, porque eu não tinha tempo de frequentar a academia. Eu trabalho o dia todo e meu tempo era e ainda é muito pouco porque eu tenho crianças pequenas. Sem gastar uma fortuna de dinheiro, sem ter aquele famoso efeito sanfona, eu estou mantendo o peso que eu sempre sonhei. Eu vou te contar o segredo que eu consegui eliminar 27 quilos em 3 meses. Eu conheci o chá 17 ervas e funcionou de verdade. Antes eu tinha tentado todo tipo de dieta e outros produtos também e nada dava certo, porque eu sempre fui gordinha, desde criança. E quando eu casei, tive o primeiro filho, engordei mais, depois mais no segundo filho, aí eu perdi o controle. O mais triste era quando eu olhava no espelho, eu me sentia muito mal. Quando eu ia trocar de roupas, elas não entravam. As calças a cada dia ficavam mais apertadas. E quando meu marido me chamava para sair, era uma tristeza. Eu tinha que experimentar várias até encontrar uma que ficasse legal em mim. E não se encontra fácil roupa extra G. Aí eu decidi que eu precisava mudar de vida. Mas antes de tomar o chá 17 ervas, eu tomei até remédios tarja preta e sofri com os efeitos colaterais. E o legal é que o chá 17 ervas é 100% natural. Eu desinchei, regulei meu intestino em poucos dias e fui emagrecendo de forma natural. É muito bom emagrecer, ter mais saúde, porque eu lembro bem que eu estava ficando hipertensa, diabetes estava muito alta e eu cansava muito fácil. Eu sonhava em ter um corpo atraente, como várias amigas. Mas agora é a sua vez de mudar de vida também. Ouça agora vários depoimentos reais de quem emagreceu com o chá 17 ervas. Tive o resultado de 6 quilos e 400 gramas em 1 mês. Aqui estou eu para falar, viu? Prova viva, chá 17 ervas, uma maravilha. Eliminei 9 quilos e 700 gramas tomando chá 17 ervas. Estou muito feliz, esse eu uso e recomendo. Eu emagreci, você também pode emagrecer. Chá 17 ervas. Eliminei 9 quilos e 600 gramas e estou muito feliz. Faça como eu, use você também o chá 17 ervas. Eu engordei 25 quilos na minha gravidez. Cheguei a pesar 96 quilos. Após o parto, perdi mais 10 quilos. E me sentia mal pelos 15 quilos a mais. Aí comecei a tomar o chá 17 ervas. Tem uns 40 dias. Já eliminei 7,5 kg. Estou muito feliz. Nossa, depois que eu contei o meu depoimento no Facebook, em alguns grupos, várias pessoas ficaram minhas amigas e me mandaram vários depoimentos. E eu quero compartilhar com você alguns desses depoimentos. Vou te contar agora o caso da Fernanda, de Cuiabá, Mato Grosso. Gente, eu tô surpresa. Tô apenas na segunda caixa do chá 17 ervas e perdi 12 quilos em 40 dias de uso do chá. Estou muito feliz. Muito obrigado, chá 17 ervas, por estar me ajudando a realizar os meus objetivos. A Priscila, de Fortaleza, Ceará, disse: nossa, eu comprei o kit para 90 dias do chá 17 ervas
e tem 60 dias que estou tomando e já eliminei 17 quilos e regulei meu intestino, que sofria demais. Ficava até 7 dias sem ir ao banheiro, agora vou quase todos os dias e também desinchei muito. Tô amando o chá 17 ervas. Esse produto foi uma das melhores coisas que aconteceu em minha vida. Jamais imaginaria emagrecer tanto e voltar a ter autoestima com um chá. Obrigado, Deus, e ao chá 17 ervas. E a Jéssica de Bauru, em São Paulo? Meninas, estou encantada com esse chá 17 ervas. Descobri esse produto através de uma amiga de trabalho que comprou pela internet. Aí eu também comprei e já tem 20 dias. Já emagreci 6 quilos e também desinchei muito. Eu indico sim, ótimo produto. E o Paulo Sérgio de Monte Alegre, de Minas Gerais, disse: tem 30 dias que tomo chá 17 ervas e consegui eliminar 16 quilos e 300 gramas. Eu pesava 120 quilos e agora estou com 103 e 700. Senti muito cansaço, triste, autoestima baixa, mas agora eu estou muito mais feliz. Recomendo sim o chá 17 ervas. Então, gente, essas são algumas das milhares de pessoas em todo o Brasil que estão emagrecendo de verdade. Chá 17 ervas é um produto 100% natural, diurético, regula o seu intestino, acelera o metabolismo, diminui a ansiedade, controla o seu apetite, auxilia na perda de peso de forma saudável e vai melhorar a sua autoestima. We'll be right back.